Olha, eles fechando tudo. Vou ficar sozinha, longe desses troços, para nos atormentar com discriminação.
miséria armada. Quando são esses povos, né? Quando é. Tu inventas aí que no Brasil tem discriminação, diz que é aquilo, né, nojento? Aí tu julgas os brasileiros, mesmo sem ser verdade, mas quando é o povo aqui, tu não diz nada, né? Tu diz que é a pessoa que apronta. Quem apronta, miserável? Tu quem apronta? Porque tu fala de estrufo, tu fala em pedofilia, tu é o criminal aqui, miserável. Tu só apronta é fazer o quê? É trabalhar, procurar o meio de vida? Porque ninguém é um vagabundo como tu. Mesmo eu sendo mulher e tenho 57 anos, eu sou uma vagabunda como tu. Esse vagabundo não quer trabalhar. Vagabundo. A gente já derrota de vez aqui. Nesse país de racistas. Ah, tu vive no Brasil, um país diverso. Tu não queres trabalhar por ser malandro e ter medo, bicho vadio, bicho medroso, covarde do Egito. Tu diz que a pessoa aprontou. Aprontou o quê, miserável? A pessoa está na nossa. Só por nós termos daqui, de sermos mulheres, que somos discriminadas. A última vez que eu vim aqui foi em março. Tá tudo um pouco mudado. Colocaram outras árvores, tiraram as outras. Não sei qual é a definição disso tudo. Tudo. Fechando tudo. Ah.
don't have to live with these scars. Pensando em tudo, mandando em tudo, destruindo as árvores. Deveriam ir para... Deveria não, de qualquer maneira estão no lugar certo. Mas não deveriam fazer isso no acidente. Circle of life. You are o armado maldito. Você não sabe o que você fez para eles discriminarem contra você. É simples, miserável. Só precisa ser, não ser asiático, é simples. Só precisa eles saber de onde a gente vem, entendeu? Que não vem da Ásia. Para começar toda a putaria de discriminação, né? De tratamento, maltratamento, até você psicologicamente não aguentar mais e desistir, porque eu não sei que tipo de pessoa aguentaria ficar em um ambiente tóxico, onde você não é bem-vinda, você não é querida, eles procuram defeito em você, mesmo que não tenha nada, né, o defeito deles mesmo. Às vezes eles fazem um engano, eles mesmos fazem e eles jogam pra cima de você. Tipo, você não cozinha, você tem nada a ver com a comida. Mas eles, se algo der errado e os patronos, os fregueses reclamarem, eles vão culpar você, né? Se você... não é a última a sair, não faz o closing. Closing quer dizer você é a última a sair do estabelecimento, limpar tudo. Então você não limpa, não é a última a sair. De manhã você chega, tá copo por todo lado, tá pano de limpar a mesa que pertence lá fora no lobby, tá dentro da cozinha. Eles culpam você quando não foi você que foi a última a sair. Quando você sai às 9h30. Você sai às 7h30, 9h30, 8h30 e o lugar fecha-se às 11 da noite. Então tudo isso já é gaslighting e já é um tipo de discriminação e implicância com aquela pessoa em particular. Ok? Então por isso que eu deixei lá aquela bagunça tudo para eles. Deixa eles fazer tudo aquilo que eu fazia. O chão era podre quando eu vim para lá, mas nossa, o chão era podre, cheio de umas graxas, não sei que tipo de como é que se fala, shortening, no inglês chama de shortening, aquelas banhas de porco no chão.
sujo, mesmo lá fora também, as mesas cheias de banha esbranquecida. Eu limpava tudo bem direitinho, ia embora, limpava tudo bem direitinho. O chão ficou um brinco enquanto eu estava lá. E elas não reconheciam isto. Não sei que tipo de fregueses é esse que vão lá. São também porcos como elas, só pode ser como eles. Os talheres cheios de ovos, cheio de arroz, porque o arroz deles gruda mesmo, como um papa. Eles fazem o arroz como um papa. E compra aquele arroz bem barato mesmo, diz que é arroz japonês, tudo mentira. Diz que o pão deles é feito em casa, tudo mentira. Feito na casa, no restaurante, é tudo mentira. Eu vejo pessoas vindo pela manhã trazer os pão de não sei quantos dias, de 3 dias atrás, dentro de uma bandeja grande. Ah, o que mais? Dizem que. O que mais que eles mentem? Hein? O lemon tea, que é o chá de limão, sim, eles fazem em casa. O chá é mesmo feito lá, mas é um chá de 3 dias que eles guardam de 3 dias dentro como se fala aquele negócio, aqueles tubos de colocar leite, né? Os tubos de colocar leite de plástico eles colocam lá que já é, vamos dizer assim, aquilo é tóxico. Aquele, esses produtos, esses, essas embalagens de plásticas são tóxicos. Você não pode usá-la para armazenar mais nada depois de usada, tem que jogar para reciclo. Então eles armazenam lá o chá, fica quantos dias lá? Aquilo lá assim eles fazem que eles fazem dentro, né, do restaurante. Mas o pão eles não fazem em casa. E tem outra coisa que eles disseram que fazem lá, que eu esqueci. É tudo mentira, porque eu ficava lá, nem a coisa lá, o eletrodoméstico para fazer pão tem, é tudo mentira. É tudo mentira, nem a pãozeira tem para fazer pão. Eu nunca vi ninguém fazendo pão lá, nunca, nunca vi, tudo mentira. E outra coisa também que eles dizem, que eu fiquei assustada, hã? Esses povos não fazem isso, é outra coisa que eles dizem que é de lá, é feito na casa, tudo mentira. Então você vê por aí como esses estabelecimentos mentem, por isso que eu não quero mais comer em restaurante. Não me chame, isso é pra gente preguiçosa que não quer cozinhar em casa. Não me chame, porque eu nunca gostei de restaurante, nunca. Eu posso até comer assim, das pessoas assim da rua, né? Dizem que tem patogênios dentro das comidas, mas. Dentro do restaurante não é melhor, não é melhor. Quem trabalhou lá sabe como é nojento esses estabelecimentos. São até pior do que aquela senhora bem limpinha da favela que faz o seu salgadinho, que faz seus docinhos. São muito mais nojentos esses restaurantes, são muito mais nojentos esses fast food, são muito mais nojento que aquela senhora bem limpinha que faz seus docinhos e seus salgadinhos dentro de casa, uma casa bem ansiada, limpa, dentro do padrão de higiene. E ainda manda a pessoa fazer curso de higiene. Olha, vamos, vamos. Você não pode misturar, eles misturam carne crua com a carne cozida. Não pode. Dentro do refrigerador, não pode. Você não pode misturar outras comidas, que é leftover, que é os restos de comida, com carne crua. Não pode. Não pode misturar que pode contaminar, né? E eles fazem isto. Então, trabalhar aqui é realmente fora da questão. Fora da questão, miserável armado. E não quer dizer que nós somos discriminadas, que a culpa é nossa, não, tá? Nesse quesito também vai falar lá com os outros, com os africanos que são discriminados, ok? Vai falar deles também, vou falar que é a culpa deles, vou falar isso.
que vocês não falam isso? Fala isso com eles também, né? Fala isso, eles estão discriminados porque eles merecem, também deveria fazer isso nesse quesito. E todas as outras mulheres estrangeiras que foram para a Coreia lá e foram não apenas discriminadas, foram parar na delegacia, mas também foram assediadas sexualmente. Elas também que se envolveram com esses caras, elas foram para as baladas. Quem mandou elas ir? Eu não faço isso. A minha ideia de sair é aqui apenas, é para o parque à noite, sozinha, sozinha, sem ninguém, entendeu? Eu não faço amizade com ninguém, eu não gosto. Então, onde é que a pessoa é culpada? Só por pedir uma ajuda, né? Nesse caso, eu nem pedi ajuda, foi ela quem implorou. Ah, você poderia vir para trabalhar com a gente, porque eu estou precisando. Né? Ela que me chamou, tem até aqui as provas, a prova aqui. Eu nem pensava mais em voltar naquele emprego, porque foi em dezembro. Eu tive que parar, eu trabalhei lá umas 5 vezes, eu acho. E na outra semana... Ele já vinha com o mandato da vacina. Ou vacinava ou não trabalhava. Então foi quando eu parei. Aí quando foi em abril, ela me chamou, mas eu não uso o telefone, então eu não vi. Quando eu vi a mensagem dela, você pode voltar a trabalhar com a gente? Aí eu falei, mas eu não sou vacinada. Ah, talvez a gente vai ver como o que o governo diz sobre isso. Aí depois chamou, olha, você pode vir? Aí eu falei, ah, tudo bem, tá bom, você quer ajuda, então tá bom. Aqui, bom dia, eu gostaria de saber se você ainda está interessada de trabalhar para nós. Abriu, então eu não estava fazendo nada mesmo, aí eu falei, bem, se ela está com boa vontade, eles estão com boa vontade de me empregar, então eu não estou fazendo nada mesmo, eu vou aceitar, né? Aí, lá atrás, ela falou que ela me queria apenas por 3 vezes a semana. E 3 vezes por semana, apenas 4 vezes ao dia. Deixa eu dar outra. 4 vezes, 4 horas por dia. Então, eu falei, tudo bem, tá bom pra mim. Enquanto isso, eu vou ver se eu arrumo outro emprego em outro lugar, né, ao mesmo tempo. Mas quando eu cheguei lá, mudou, tudo mudou, as circunstâncias mudaram. Ela falou que era para eu trabalhar só na cozinha de ajudante, então tudo bem ajudar ela, que na época era ela quem cozinhava, a gerente. Falei, tudo bem. Fui lá, desde quando eu voltei, ela empregou esse marmanjo, o head chef, que nada tem de chef, aquele nojento, grudento, sarnento, que nem usar uniforme usa. Aí tudo mudou, eu tinha que sair, tinha que ir para fora, e naquele tempo também eu fiz cozinha e também fiz lá fora. Mas não foi tanto trabalho assim. Mas na segunda vez que eu comecei a trabalhar lá, tudo mudou. Eu tinha que fazer isso e aquilo, tinha que jogar o lixo, tinha que fazer outras coisas, muitas outras tarefas não ditas, não explicadas antes de eu vir trabalhar, não foram explicadas o que eu tinha que fazer. Uma delas era jogar lixo, isso não foi explicado para mim antes. E também não foi explicado que eu tinha que trabalhar 11 a 9 horas por dia, 5 vezes ao dia. Não foi explicado, que foi explicado que ela precisava de pessoa part-time, que é apenas 4 a 6 horas por dia. Aí tudo bem, mas quando tudo mudou, aí eu falei, ah, essas pessoas estão com treta. Porque em outros países, eu notei que servas são servas, garçonetes são garçonetes, elas não se metem na cozinha. A cozinha é para o chefe, o cozinheiro, e os outros ajudantes, não é para serva. Serva é serva, cozinheiro é cozinheiro, lavador de prata é outra coisa, que é também ajudante do chefe.
ok? Jogar lixo também é outra coisa, mas esse negócio aí de misturar tudo já é uma baita sacanagem para os empregados, uma baita sacanagem mesmo. E o pior de tudo, aí tudo bem, mas o pior são os maltratamentos, as insinuações, os remarques, que a pessoa não aguenta, é a baixaria, é briga lá, é gritos, e eu não gosto desse tipo de meio ambiente, eu não gosto, já não é do meu tipo de cultura original. Se eu me tornei uma selvagem, foi graças a esse lugar. Agora tá tudo bem, né? Dentro de um parque, às 11h30 da noite, tudo bem. Mas aqui pela manhã, dentro do estabelecimento de trabalho, é um inferno. É um inferno puro. Um inferno mesmo. Entendeu? É um inferno. Muitas pessoas aqui, tem até um artigo aqui que eu vi no jornal, que eu até guardei, jornal não, na internet, dizendo que muitas pessoas estão, como se fala, desistindo de trabalhar por causa do meio ambiente aqui, que é tóxico. E vem uma miséria dessa aí do Egito, que não trabalha, vive numa boa no Brasil, não trabalha e quer falar muito. Essa mulher fica para lá, para cá. Não trabalha, né? E fica julgando as pessoas sem querer entender, não porque ele não sabe. Tu sabe, miserável, da história, mas tu, para tu aceitar é outra coisa, né? Saber e aceitar são duas coisas distintas, a qual não queres entender. É um inferno aqui, é um inferno mesmo. Com eles fazem um engano, derruba a prata. Yeah, fulano, tá louco, tá bêbado. Oh, meu Deus, se for uma estrangeira, principalmente uma mulher estrangeira. Ah, porque você tá louca, isso é aquilo, o que tá acontecendo com você? Você tá bêbada. Eu nunca aconteceu isso comigo, nunca, porque eu não derrubei. Um copo sequer eu não derrubei. A comida, eles agarram assim com a mão, ao invés de colocar na bandeja. As bandejas todas eles jogaram fora. E a... carrega a comida com a mão, a maior sujeira, a maior porcaria. Deixa pra lá, a karma deles estão vindo e já veio. Eu sonhei que aquele lugar lá tá um inferno, e é verdade. Quando eu vi o tarô me falou que realmente tem uma mulher que tá querendo falar comigo, e eu não tô querendo falar com aquelas pessoas com nada. Uma vez que eu saio do lugar, eu não quero voltar, não me chame. Não me ofereça, porque na primeira vez que eu não pude voltar lá, tá, a gente partiu numa boa. Agora estamos inimigas, né? Já partimos numa ruim mesmo, em ponto assim, no sentido negativo. Antes, em dezembro, foi um lado positivo, por causa da vacina que eu não pude voltar. Mas agora, dessa vez, foi de vez. Não me chama porque eu não quero. A pessoa tem que ter dignidade. Pobre, né, não tem problema, mas tem que ter dignidade. Ainda teve a cara de responder. Você está bem? Tudo é tudo fingimento. Você vem para trabalhar, se lasque. Porque estavam tudo, né? Estava precisando de uma escrava, da escrava aqui para sofrer discriminação, né? Para sofrer abusos. Aí me chamaram novamente. Eu não venho. Vai procurar outro escravo, desgraça. Vai. Porque eu suporto. Eles falam para mim, você quer fazer isso e aquilo, eu faço, eu
Tantas vezes eu trabalho, trabalho é trabalho para mim, não importa se eu tenho que lavar isso, lavar aquilo, levar lixo, cozinhar, isso e aquilo, fazer papéis, arrumar os papéis, isso e aquilo, né? Multitask, multitask, tudo bem. Mas a partir do momento que você começa a fazer barraco na frente dos fregueses para se mostrar, e tu pensa que isso é natural, é armado miserável, isso é natural, isso é normal, talvez porque no Egito seja a mesma coisa, faz parte da cultura, entendeu, favelado? De fazer barraco, envergonhar as pessoas na frente dos outros, entendeu? Faz parte de vossas culturas, por isso que para vocês são normais, mas para algumas pessoas não são, né? A pessoa que tem mais dignidade, mais classe. Para nós, isso é um choque cultural. Entendeu, Armado? Eu nunca vi isso acontecer. Talvez até aconteça no Brasil, mas eu nunca vi isso. A gente pode ser isso, como tu fala, diz que a gente é... As mulheres são frutas, os homens são bandidos, até os políticos são bandidos, isso e aquilo. Mas quando chega a tratar as pessoas, vou dizer, as pessoas do bem, né? Estou dizendo assim, as pessoas do bem tratam as pessoas do bem bem, entendeu? Aqui não, as pessoas que são, que dizem ser do bem, entre aspas, tratam as pessoas horríveis, que elas pensam que estão abaixo delas, que elas são superior a elas, entendeu como é? Então existe assim essa brecha de diferenças culturais, entendeu? Também linguística, porque quando a gente não pode se comunicar muito, porque a gente ou não fala bem o idioma delas, ou elas não falam bem o inglês, né? Eu sei falar bem o inglês, então elas não sabem, não sabem. Aí fica essa, assim, esse misunderstanding, que é o mal entendimento, porque a gente não pode se comunicar e se expressar bem. Por mensagem, talvez, porque elas podem traduzir para a língua delas. E, infelizmente, eu não sei falar bem o chinês, então fica nessa... Né? Fica assim, esse mal entendido entre as pessoas. Mas mesmo que a pessoa fale bem a língua delas, é a mesma coisa deles, é a mesma coisa. O barraco vai continuar. Eu trabalhei em vários lugares aqui, a mesma merda. E não vem me dizer, são assim com todos. São assim com todos, quando todos levam o mesmo tipo de tratamento, fazendo a mesma coisa. Quando algumas pessoas são separadas, são escolhidas para ter um tratamento ruim e outras não, e essa pessoa em particular é de outro lugar, então você vê que existe um certo tipo de discriminação lá e preconceito. E também teve um cara da França casado com uma coreana, no YouTube, que também falou que eles adoram falar muito e reclamar com as pessoas e maltratar as pessoas. Esse cara falou, mas não foi muito divulgado porque eles não queriam expor, né? Aí não falaram tudo que o cara queria falar. Mas isso acontece principalmente com as mulheres. As mulheres são as mais marcadas e as mais afetadas aqui. Principalmente as mulheres não asiáticas, entendeu? As mulheres europeias, eu acho que são as piores, as que levam as coisas, as mais brutais do tratamento, os mais brutais dos tratamentos, são as mulheres não, assim, africanas, não asiáticas, não morenas, etc. Isso é a realidade aqui, que os canalhas não querem aceitar ou entender. Ok? Porque não tá, não é nos pés dele. Porque veio pra Ásia, miserável. Primeiro, tu és árabe, tu não és brasileiro, desgraçado, tu não és mulher. Tu és brasileiro, tu não é fêmea, tu tem um cacho aí de praia entre tuas pernas aí, sarnenta. E outra coisa, a situação
no Brasil a condição é diferente lá. Lá é diverso, as pessoas não têm essa mentalidade assim tão preconceituosa como tem aqui fora. Também na Ásia, África, Oriente Médio, nós não temos essa mentalidade lá. Entendeu? Porque somos diversos. Então, para um gringo como tu passar, porque eu passo por aqui e várias outras mulheres loiras ou outras europeias, é muito raro. É como colocasse um camelo para passar dentro de um olho de uma agulha. É muito raro mesmo, entendeu, maldito? Não é a mesma coisa, tu não podes comparar. Tu não podes comparar a tua realidade com a minha e outras mulheres. As outras mulheres não querem saber. Porque elas vêm aqui de safada. Vêm de safada, pode voltar. Não eu estou encalhada por causa dos gatos e outras coisas. Porque eu não tenho para onde ir aí no Brasil, né? Minha família toda já se foram, ou morreram, ou migraram para a Europa. Então, e já tem os seus próprios problemas, já tem seus netos, minha irmã tem seus netos, tem sua família. Eu não quero nada desses povos, eu não quero pedir nada. As mulheres já têm seus netos, tem sua família. Eu lá vou me envolver, Deus me livre, Deus me livre. Prefiro ficar na minha. Então é isso, né? Porque eu não posso voltar, estou encalhada aqui, né, maldito? Não é tu. Eu vim aqui ainda jovem, de menor, em 83. E tu, que fosse para ir talvez em 2009, 2005, por aí, já velho, um bicho barbado, velho, já velho de 45, 49 anos, na época, já velho, quer comparar com a menina de menor que vinha, foi levada da casa da mãe dela, né, para aqui, trazida da casa da mãe dela, tirada da casa da mãe. Ninguém te tirou da casa da tua mãe, bicho feio, boi de era. Bicho do mato feio, ou ogro. Parece mais o pai da selva. E tão feio que é esse barbudo, da cara de terrorista. Tu não pode se comparar, entendeu? Tu não podes mesmo comparar a tua experiência com a minha. É totalmente diferente. Entendeu? É como leite e café. Pode se misturar, mas é totalmente diferente. Em composições e metabolismo é totalmente diferente, entendeu, maldito? E esse arruaceiro da Malásia aqui, ó, são horrível. Os daqui já não prestam, imagina da Malásia também. Não vale nada. Um salário migalha não é algo assim valioso para você passar, né, todas as discriminações e humilhações. Não é digno, não é digno. Não é como se ele estivesse pagando 3 mil. Tem um homem que está a pagar 3 mil, mas é um pouco longe. Eu tenho que ir bem dentro mesmo do centro. Tenho que pegar mais ou menos uns 5 metrô por mês, é mais ou menos 500 de transporte. É muito, muito, assim, vamos dizer, inconveniente, né, para mim. Mas tem um homem lá, um italiano, tá pagando 3 mil para fazer a mesma porcaria de trabalho no restaurante dele. Mas é bem longe e termina bem tarde o trabalho, então não fica, não é apropriado para mim, né, que não, ninguém me ajuda, então eu tô sozinha mesmo, então não dá, não é, mesmo 3 mil também não dá. E vamos lá, 3 mil antes de cortar o CPF ou a taxa pro governo. E essas porcarias aqui estão pagando 8, né, por hora, depois que corta o CPF, ou antes de cortar o CPF, é 8, grosso. Então, pra quê?
Para que você ser humilhada por 8 por hora? Isso é ridículo, não é? Como se estivesse pagando 20, 15, 25 por hora, como é o caso em alguns outros países mais desenvolvidos, mais avançados, moralmente e culturalmente, como na Europa. Eles pagam mais do que isto, por menos das porcarias que eles fazem com as pessoas, como eles tratam as pessoas, como eles tratam a pessoa como a empregada deles, o bicho. Até as empregadas aqui estão reclamando, falando que não aguentam mais, que eles estão querendo até bater nela, chamando: quem é você? Você é apenas uma empregada, eu faço o que quiser com você e você tem que ficar calada, ninguém vai te ajudar. E o governo diz o quê? Que eles podem fazer nada, porque é entre patrão e empregada. Até as empregadas aqui das Filipinas estão reclamando desse maltratamento. Eu já trabalhei aqui na Pizza Hut, que é uma companhia, um franchise americano, que tinha filipina lá, né? Essa mulher também velha também reclamava muito também, não comigo, mas com os outros, porque tem que fazer isso e aquilo, como se a pessoa tivesse também que fazer o trabalho dela, porque todo mundo tem que ajudar um outro, mas não fazer o trabalho totalmente, mas te ajudar em alguma coisa, lógico. Quando não tinha trabalho, ela reclamava, se tinha também, ela reclamava, então o que ela queria? Então, um velho malaio chegou para ela e falou: cala a boca, o filipino maid, quer dizer, a empregada filipina, falou para ela assim. Ela ficou toda humilhada e com raiva, mas falou: olha, um dia eu te mato, viu? Só falou assim para ele. Então é assim o tratamento que eles dão para as pessoas aqui, é assim, é na a base da humilhação, do diminuindo as pessoas, né, rebaixando as pessoas para se sentirem mais superior. Agora lá no Ocidente eles querem serem tratados como rainhas e reis. Eles querem para si lá o que eles não dão aqui no continente deles. E a mesma coisa são os árabes, uns canalha como Ahmad Zakai do Minas Gerais, que mora no interior do Brejo de Minas Gerais e vê Minas Gerais, fala do Brasil em geral, um país subcontinente imenso, gigante, fala como se o Brasil fosse só apenas Minas Gerais, otário, idiota. Tu é muito velho, desgraçado. Tu até deve ser mais velho do que eu também, tá? Tu tem que te raciocinar melhor, ser mais racional, não ser como os idiotas aqui, incapazes de racionar, porque falar com essas pessoas é inútil. É melhor você falar com a larva, talvez a larva tenha mais consciência e entendimento que eles. Nossa, aqui, tá tudo quieto aqui. Que horas são? Apenas isto. Eu vou fazer aquele negócio de ghost. Pois a beleza. Aqui tem um tipo de seguridade que eles estão tendo assim, dando para as pessoas aqui, permanente residente e os cidadãos daqui, um tipo de segurança, né? De passe de segurança online. Mas para fazer passaporte não, que eu não tenho passaporte dele, meu passaporte é brasileiro. Mas se você quiser renovar a sua permanência, você quer fazer passaporte para os cidadãos aqui, ou fazer sua carteira de identidade, né? Eu também tenho carteira de identidade azul aqui. Aí você vai ter que ir online, você vai ter que usar esse aplicativo. Aí ela me fez forçar, ela me forçou a registrar para obter um tipo de. Não, para ter esse passe, né? Que é o passe chamado de. O passe local. Mas não é o passe local, tem outro nome, nome do país. Então, eu registrei lá e eles falaram que depois iam enviar a minha senha depois de uma semana. Ela toda. É citada, falando: olha, quando vi dentro de uma semana, eu quero que você traga aqui a carta, porque a gente quer ver sua senha. Eu, hã?
É, a gente precisa de sua senha. Você traz para aqui, a gente usa sua senha para. Que? Como é que pode usar a senha? Não pode, porque é uma coisa nossa, é particular. É entre nós e os representantes do governo. A gente não pode compartilhar isso com ninguém, nem com os familiares. Acontece que quando a carta veio, eu não dei para ela. Ela ficou espumando de ódio. Eles ficaram espumando porque eu não dei a minha senha. Se eles pedem a minha senha é porque eles querem alguma coisa. O miserável do filipino lá, da outra companhia, pediu foi a prova de minha permanência. Naquele tempo eu não sabia, porque eu era idiota, eu não sabia que tinha alguma coisa assim maliciosa, né, envolvida. Eu não sabia, inocente, não sabia. Agora eu sei que não é preciso mandar a permanência, nada. Só mostra mesmo a tua carteira de identidade quando você for procurar emprego. Só basta a carteira de identidade local que você tem, já basta. Né? Porque quando você não usa mais essa carteira, ela é cortada pelo governo, pelas pessoas do governo, pela a imigração. Então não precisa esse negócio a mostrar outros tipos de documentos nacionais. Não precisa. Isso é abuso de autoridade. Então eles ficaram a fulo comigo porque eu não mostrei a minha senha e não vou mostrar porque nada mais da conta deles. Para que eles querem ver? Se eu estou aqui é entre eu e o governo sabe de tudo, de mim, tudo, tudo, né? Cada 5 anos eu vou lá, eu renovo a minha permanência, pago uma taxa e tudo bem, né? O meu passaporte é sempre renovado em dia. Eu não devo nada a ninguém, não tenho ficha policial, nada de polícia, então eu estou tranquila. O que é que eles querem? Saber o quê? Né, idiota, se quer perguntar se eu tenho ou não ficha polícia, vai para o Ministério da Polícia e pergunta: ei, fulano de tal e tal e tal, tem alguma passagem na polícia? Eles vão falar, eles vão ver qual é o número da identidade dessa pessoa, desse indivíduo. Ok, não, não, ou sim, né? Eles já têm os nossos dados, então não precisa pedir a senha de segurança das pessoas, segurança nacional, porque isso por si é um crime e um abuso que eles estão fazendo com as pessoas. E o governo diz mesmo na carta: não entrega sua senha a ninguém. Isso é entre é para você mesmo, é para você guardar, e entre os órgãos do governo e você, não é para ninguém mais. Às vezes querem abusar, por isso que essas pestas. Às vezes eles ganham tudo isso do governo, bem pouco. Eles merecem, são uns gados malditos. Jesus, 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 Jesus.